Como é que é, Jorge? Meu menino! O Tom está de volta, vamos ver se é hoje, vamos ver se é hoje. Estou ansioso. Muito bem, parece que está tudo dentro dos conformes. Por isso, vamos aí já imediatamente dar início. A ver se pinta. Vamos começar novamente, ou recomeçar aquilo que fizemos ontem. Ou que tentámos fazer ontem, tá? E pronto, e vai ser aqui uma coisinha assim mais simples, porque acho que a maior parte da malta já viu, mas para quem ainda não viu, Mutombo Kwanza tem uma pequena surpresa. Se é que se pode chamar surpresa, não é? Mas vamos lá então, vamos dar início e espero que corra tudo às mil maravilhas. E vamos nós. If you awaken from this illusion, and you understand that black implies white, self implies other, life implies death, or shall I say, death implies life, you can feel yourself not as a stranger in the world, not as something here on probation, not as something that has arrived here by fluke, but you can begin to feel your own existence as absolutely fundamental. I'm not trying to sell you on this idea in the sense of converting you to it. I want you to play with it. I want you to think of its possibilities. I'm not trying to prove it. I'm just putting it forward as a possibility of life to think about. So then, let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. And that you could, for example, have the power within one night to dream 75 years of time, or any length of time you wanted to have. And you would naturally, as you began on this adventure of dreams, you would fulfill all your wishes. You would have every kind of pleasure you could conceive. And after several nights of 75 years of total pleasure each, you would say, well, that was pretty great.
notícia de última hora. Los Santos finalmente está de portas abertas para o comércio e imigração. Após um crash gigantesco da economia, nem as melhores previsões davam tão cedo esta melhoria da parte da cidade de Los Santos. O meu nome é Santos Rodrigues e esperamos que hoje seja o nascer um novo dia, um novo começo, uma nova oportunidade. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Tem que ser, Escócia, tem que ser. Vamos ver, espero que não seja assim tão óbvio, mas bota, vamos lá então. Para início, finalmente vamos dar aqui início então à nossa brincadeira. Como é, mocotas? É tudo bom? Estavam com saudades minhas? Se calhar estavam, não é? Maravilhoso. Então vamos começar aqui, porque eu já tenho muita coisa pronta e preparada para fazer, na verdade. Então, pessoas à minha espera. Caminhando eu vou. Maravilhoso. Deixa eu ver aqui. Agora também está em 42. Será que está? Não sei se está um 42. Não, buchas, como é que é, meu menino? Obrigado, bro. Obrigado. Estamos juntos, mano. Estamos juntos. A ver se vocês também fazem aí a candidatura, né? Aquela candidatura marota para ver se entram também. Vamos lá então. Desculpa, senhor. Ui, ui, ui. Era maravilhoso. Era sim, senhor. Vamos lá. Ui, ui, ui. Ui, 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 que eles não param. Porra. Tudo gente maluca. É tudo gente muito maluco. Então deixa-me ver aqui uma coisa. Tô? Como é, Rafi? Então, tudo bem? Estás bom? Pá, desculpa não ter atendido que eu estava a tomar banho. Sem problema, sem problema. Que precisas? Olha... Não tens problemas. Olha, já aconteceu uma situação um bocado caricata. Ui. Fez levar a pensar outras coisas. Como assim? Pá, hoje estava aí comprar um chapéu em Saltos, numa loja. E passei debaixo lá da ponta onde eu vivia. Tipo, eles chamaram-me, então Rafa, tá tudo bem, não sei quem, fui lá ter quentes. Depois estava à procura do lutador, que já não via há muito tempo. Ah, tá lá para o fundo. Fui andando. Tava lá um senhor com cara de mau. Olha, deu-me dois choques no olho. Pai, eu ainda lhe dei um e depois fui de bicicleta, estás a ver? Anónimos doou 2,09€. Porra, mas bateram-te muito. Deram-me só dois choques. Obrigado, man. Anónimos. Ainda doeu, ainda doeu um anónimo, cara? Obrigado, man. Obrigado aí pela donation. Porque a questão é... Eu agora ando aqui com aquela senhora que tu conheceste ontem. Sim, aquela senhora muito simpática. Sim, mas eu não sei... Eu não sei em quem posso confiar. Como assim? Ela traiu-te? Traiu a tua confiança? Não, não, mas imagina. Imagina que ela está a fazer isto tudo para me voltar a levar para o orfanato. Então, mas e porquê que... Então, mas isso, ela para te voltar a levar para o orfanato era só dizer às pessoas ou à polícia e pronto, estava feito. Para que aquela... Para que ela havia de fazer isso? Pois, mas ela pode estar a tentar ganhar a minha confiança. Então, mas diz uma coisa, não era mais fácil ela só ligar para a polícia e dizer assim, olha, o Rafi está aqui e está desaparecido. Pronto, e resolvia o problema. Para que já, aquela... Olha, muita gente já está... Acha que ela é minha mãe adotiva.
Será que ela quer ser tua mãe? Pois não sei, mas eu não quero. É, se ela tiver muito dinheiro e um sítio para tu dormires melhor do que um quarto de hotel, se calhar fica melhor para ti, não? Pois, visto por esse ponto... Opa, não sei, eu também, claro, eu não gosto de pessoas assim terceiras, mas... Também opa, não posso pensar assim, Não, claro que não, mas... lá está, porque é que ela haveria de querer enganar-te, não é? Eu acho que pareceu-me ser uma senhora muito simpática e com boas intenções. Pois, eu não sei o que é que é de fazer, eu estou muito confuso. Então, olha, fazemos o seguinte. Daqui um bocado, que eu ainda tenho aqui umas coisas para tratar com o Gildo. Daqui a bocado, daqui a bocado a gente combina para irmos fazer um treininho à praia. O que é que tu dizes? Fazemos um bocadinho de exercício, fazemos ali uma sessãozinha de boxe, se tu quiseres, ou kickbox. Mas sem doer muito, que eu ainda estou um bocado enferrujado. O que é que tu achas? Ok, se eu estiver por aí, a gente fazemos isso então. Tá bom, então pronto, olha, daqui a um bocadinho a gente fala melhor, tá bem? Tá bem. Então vá, Ravi, porta-te bem, não te ponhas em problemas. Não, porta-me sempre bem. Isso mesmo, qualquer coisa, ligas-me, pode ser? Ok, vá. Obrigado. Vá, fica bem então. Vá, tchau. Tchauzinho. É um rapaz maravilhoso. Ora, tenho pena do menino. Foi. Estava num orfanato. Uma situação muito triste. Mas. É o que é, não é? Agora, eu se calhar. Ligava para o Gildo. Que eu preciso. Já combinei uma coisa com ele. Ontem. Que não chegámos a fazer porque estava de muito noite. Como é, Gilda? Como tu puta? Estás bom? Opa, olha, acabei de tirar aqui o meu carro para desenferrujar um bocadinho aqui das rodas. Onde é que tu andas? Muito comigo, mas tens que vir. Estou-me sentindo peito com uma máscara. Tem que ir como? Estou-me sentindo peito com uma máscara. Eu percebi a parte da máscara, não percebi o resto, pá, tens que... Tira o que tens na boca, estás a comer aí, que é, waffles? Tens poeta, tens que mesmo vestir de poeta. Tenho que vir todo vestido de preto, mas eu estou todo vestido de preto. Tenho uma camisa branca, queres que tire a camisa? Uma roupa descantizada. Ah, com caramba. Só me metes em problemas que eu, oh, Gil, eu não tenho dinheiro para dar a comprar muitas roupas. Onde é que tu estás? Uma faca. Tens uma faca? Compre uma faca. Oh, com caramba. Onde é que tu estás? Que eu vou ter contigo. Ah, tem alguma coisa qualquer. Ah, eu não tenho nada disso. Mas olha uma coisa, para falar nisso, olha uma coisa. Eu tenho aqui os teus os documentos da tua viatura. Tu não queres ir guardar isso antes? Não, isso. No motel. Vais ir ao hotel? Ao motel? Guarda isso no motel. Tá bem, vou guardar isso agora então, na verdade. O Luís já me falou. Veste uma roupa tipo descalcizada. Pá, mas eu tenho que ir comprar a roupa que eu já... Marca. Então tu não sabes que eu vim de Sambizanga jogar roupa que tinha no corpo? Mas com pau, não queres que eu te faça? Tem uma das minhas? Não, com caramba. Mas é que eu não tenho dinheiro para essas coisas, Gildo. Já devia saber. Tens que comprar uma roupa que ainda tinha. Pronto, eu tenho aqui algum guardado e vou ver o que é que posso fazer, está bem? Bom, que me responde ali. Tá bem, até já. Vou guardar aqui os teus documentos, vou a uma loja de roupa, manda-me a localização, pode ser? Ponto mesmo, ponto mal. Tá bem, já te ligo. Até já. Ora. Olá, boa tarde. O que é que este... O que é que este indivíduo quer? Um vestido tudo preto? Uma máscara? A falar em facas? Oh, com caramba. Ai, já estou a ver que me vai meter em problemas. Eu não... Ai, não tenho idade para me meter em problemas, Gilda. Ai, nossa... É... Desculpe, enganei-me.
Acho que não era o meu quarto. Foda-se. Entrei no sítio e a gaja está ali sentada. Esqueci-me dos documentos, na verdade, por isso é que vim cá fora. Ora, mas... este inibido vai me meter em problemas. Oh, com caramba, onde é que eu agora vou comprar? Roupa preta, descaracterizada. Ai, não é coisa boa, não. O que é que eu não digo não? Era só dizer que não. Ai, mas também vou dizer que não à Gilda. Gilda família. Oh, com caramba. Ai. Nossa senhora. Bem, vou guardar isto aqui. Ok. Ai, senhor. Onde é que será que ele me vai levar? Oh, com caramba. Vai correr tudo bem, meu tombo. Vai correr tudo maravilhoso. Ele ontem esteve a falar que queria matar no se... Ai, senhor, eu não acredito. Ele queria... Estava a falar que ele queria matar não sei o quem. Se ele quiser mesmo matar alguém, não vais pôr nesses filmes. Abre-te, sésamo. Oh, caramba. Mas vá, não vou pensar mais nisso. É correr bem, o Gildo não me ia meter em problemas, como é óbvio, não é? Espero eu. Oh, com caramba. Ora. Há de certeza que ele não me quer meter em problemas. Ele sabe que eu nem sequer me posso pôr em problemas, porque senão... vou preso. E depois? Sou deportado. Voltar para Angola? Não, nem por isso. Ora. Agora cheguei. Anda, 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 senhor. Vamos lá. Porque era uma roupa bonita. A roupa preta descaracterizada, mas eu também não disse o que é que era, não é? Pode ser uma roupa bonita. Passar a guita. Não preocupes. Eu tenho algum. Ai. Olá, senhora. Tudo bom? Eu queria. Posso experimentar aqui alguma roupa? Maravilhoso. Ora. Ai, senhor. Por favor, que não. Eu já não quero meter-me em problemas. Disse descaracterizado. É. Ah, pá, pronto. É descaracterizado, não é? Oh, com caramba.
Ai. Oh, com caramba. É normal eu estar aqui. Vem, a começar a hiperventilar. Eu não estou habituado a essas coisas. Ai, senhor. Eu já não estou habituado a isto. Eu me põe nestas brincadeiras. Assim estou descaracterizado. Só não estou. Ai! Não viram nada vocês. Vocês não viram nada. Pronto. Assim estou descaracterizado. Ai, com caramba. Fiz uma máscara. Caramba. Arma. Oh, caramba. Acho que esta não é a melhor máscara. Eu só queria uma coisa. Ok, pode ser. Obrigado. Agora se calhar um chapelito. Opa. Esse acho que não há problema. Já. Obrigado. Pronto. Estou descaracterizado. Estou, não estou. Oh, com caramba. Comprei um pé. Não quero! Não! Por quê? Ida! Deixar subir! Ué! E é que tu estás metido! Dido! Por amor de já. Eu vou ter que ligar. Oh, com caramba, agora não me atende. Ai. É quem vai pôr em problemas. Ai, é certo. Ai, já estou a sentir o coração a palpitar. Ai, senhor. Eu não tenho vida para isto. Eu sei onde é que isto é. Eu não tenho outro carro. Eu tenho o do Luís. Atende. Orfalhão. Oh, com caramba. Ai, senhor, Nossa Senhora. Caramba. Tenho que ligar ao... Oh, caramba. Eu já deixei essa vida há muito tempo. Oh, com caramba. Como é que é, Max? Ou não? Mas não é isso que interessa. Estou sem... utensílios.
Ah, que bom. Estou a caminho. Oh, com caramba. Preciso ligar ao Luís. Ai, Nossa Senhora, não acredito. Estou! Estou? Sim. Luís, sim, eu preciso de um favor urgente. O quê? Eu preciso que tu me emprestes um carro que não seja o teu e que não seja de ninguém que tu conheças. Mas eu não tenho. Para que queres isso? Ora, portanto, acho que o Gildo anda a meter em problemas. E ele disse-me para eu ir lá ter com ele. Mas eu preciso de um carro, que ele disse para eu não levar eu este carro. E eu não quero levar este carro porque ele disse que... Tens algum pé de cabra? Tenho, mas está dentro do meu carro e eu não tenho o meu carro aqui. Oh, com caramba. Ele disse para eu trazer um pé de cabra para me defender. Tu achas que ele está metido em problemas? Provavelmente. Oh, com caramba. Problemas é o nome dele do meio. Ai, eu pensava que o nome dele do meio era Gildo. Oh, com caramba. Não. Eu estou aqui na polícia. Ui, então fala baixo. Até mas e que, como é que eu arranjo o... Eu já não... Oh, caramba, não tenho gazuas, não tenho nada. Como é que eu vou fazer aqui uma ligação direta? Os carros são muito tecnológicos para mim. Sabes fazer... Isso é preciso juntar os fios. Prometes? E se vier a polícia, Luís? A polícia está aqui toda. Oh, com caramba. Ai... Opa, eu vou lá com este carro e... Achas que devo ir com este carro? Vai, tranquilo. Ok, então pronto. Eu vou seguir o teu caminho, o teu conselho. Tenho que ir comprar um pé de cabra. Ok. Oh, com caramba, já estou metido em problemas. Até já, Luís. Obrigado. Até já. O teu carro. Podem ser interceptadas. Caramba! Está a meter em problemas este indivíduo. Se botei eu. Não vou deixar o meu amigo sozinho, não é? Caramba! Ai! Cada vez fico mais nervoso. Mas o Luís disse que a polícia estava muito para aqueles lados. Preciso de uma loja. Será que eles vendiam um pé de cabra naquela loja? Aguenta, Gilda. Não vou deixar que nenhum mal te aconteça. Oh, não era para aqui. Desculpa, senhor. Também um pé de cabra, não é? Porra. Menos um. Uma navalha. Um pé de cabra. Oh, Gil, o que é que tu andas a medir? Vou descobrir. Olá, senhor. É, por acaso você vende pé de cabra? Sim, senhor. Só dinheiro, tá bem. Toma. Ora, 250 euros. Preciso comprar comida. Muito bem, senhor. Era um pé de cabra, sim, senhor. E
Ora bem, uma garrafa de água e mais um... uma garrafinha, um pão de mafra, pode ser. Ora, maravilhoso. Muito bem. Obrigado, meu senhor. Continuação de bom trabalho. Caramba. Gildo. Ai, Gildo. Ora. Já tenho o pé de cabra. Agora vou guardar aqui um pão. Ele disse-me que queria um carro descaracterizado. O carro ali estava tão bonitinho, por acaso. Ai, caramba, Gildo. Ai, senhor, mas aqui está muita gente, Gildo. Não posso fazer estas coisas aqui. Tanta gente, qualquer uma pessoa destas pessoas pode tirar uma fotografia e mandar para a polícia. O Luís disse que não havia problema. Está bem, deixa eu ver aqui no GPS. Isto é para aqui, para estes lados. Aqui para estes lados. Tenho gasolina, tenho. Vai dar? Tenho que dar. Vamos embora, meu tom, confiante! Ora, tenho ideia que isto era para aqui, para estes lados. Será que é para aqui?
Ui, que é isto? Acho que é ali o sítio. Com caramba. Que é para aqui. Caramba! As tatuagens. Como é que é, Rodrigo? Estamos bem, meu menino? Oh, com caramba! Você não tinha outro carro? Caramba! Como é que é, Jim? Bom dia, Macota! Por que este estilo está-me a levar para sítios que eu não... Ui. Escondido? Mais? Caramba. Na porta. Tetline! Espera, finalmente está tudo pronto. Calma, calma, não sei se está tudo pronto. Ei! Quem és tu? Quem és tu? Como? Ora que tu baixou! Ui! Mas aí, então. Assustas-me? Mas não disse para vir num banco de nota. Calma. Opa, mas olha uma coisa. Eu liguei ao Luís e o Luís disse que eu podia. Que não há problema que eu vou mudar a pintura daquele carro. Ninguém vai reconhecer aquele carro mais. Obrigado pelo prémio, mano. Obrigado, estamos juntos, brother. Calma, bem. Não dá-te um carro ambito que não identificar. Não é o carro do ruim. Oh, com caramba. Mas tu não me explicas o que é, para o que é que é, para o que é que não é? Não se cabe aqui, então. Oh, com caramba. Ai. O que é que vamos fazer, Gildo? Oh, com caramba! Tenho certeza que... Não queres que pare eu a conduzir?
Não podes dizer essa expressão e não meter a intuação, né? Está tudo pronto! Esperavas mais classe. Quem é que está ali no barco? Opa. Gildo. É preciso tirar o pé de cabra? Não. Ok. Acaba só de tirarmos um pitum. Está bem, está bem. Não problema. Só de Gildo, estou aqui preparado. Não tenho nenhum problema. Então. Ainda bem, eu também não. Não trouxe... Oh, Gildo, eu não trouxe luvas. És mesmo amador. Não sou nada amador, tu não me disseste para o que é que eu vinha. Isso para trazer um percalho, um micro roubado. Acho que é para mim são ouro. Tens razão, não tinha mais dinheiro. A verdade é essa, é que eu sou um borbritanas agora que eu, olha, nem sei. Nem vou levantar para mim. Ai, Gildo, o que é que nós estamos aqui a fazer? Não preciso. Uma calma me dá. Precisas do quê? Que é feito do foda. Pá, foder tá. Oh! Um pão caralho, deixa-te levar por quem? Nunca vem, não, não liguei. Não tenho desde. Tenho desenvolvimento, preciso falar contigo. Agora está o Gildo. Mas já te ponho lá a minha localização. Já fala. Vem para aqui mais pessoas? Não tenho como te apanhar. Caramba. Rouba um bico. É que eu falo um bocado de... Mas não é o foda, não é o foda. Não é o foder Giovanni. Bem, isso aqui é outra personagem dele. Oh, caramba. Ai, Gildo, Gildo. Oh, Gildo. Sabes que nestas coisas das pessoas terem máscaras na cabeça, normalmente convém não nos tratarmos pelos nossos primeiros nomes, ou pelo segundo, no teu caso. E se a pessoa é, para a pessoa é o Kira. E também não pode ser o... Portanto... Ela é... É só para não sermos identificados caso venha a polícia. Não é para nos escondermos um do outro. Está bem. Olha uma coisa, tu não me queres dar as chaves dessa moto para caso haja algum problema? Mas que tenho as chaves, tem uma ligação de ar. Oh, com caramba. Tenho que experimentar, eu tenho que experimentar voltar a fazer ali. Sabes há quanto tempo é que já não faço uma ligação direta? Me meto aqui para ter uma aula de ligação direta para falar comigo. Não, para falar contigo, mas tu disseste, ah, não sei quem rouba um carro, eu assim, oh, Gildo. Eu já não faço essas coisas há muito tempo, sabes disso? Cá para mim, tu estás a ficar enferrujado. Olha, Gildo, não te vou mentir. Sou enferrujado, acho um pelinho na minha vida. Não, não, calma lá. Enferrujado, de certa forma, porque o modo de operandi não há que comandar bicicleta. Se bem que eu esqueci-me das luvas, não é? Isso é um erro muito grave. Mas... prometo que não volta a acontecer. Ok. Gil, tu ainda não me disseste o que é que nós estamos aqui a fazer. Se não deixas de falar, se calhar vais perceber. Se continuas a ficar com essa da feia, se calhar não vais perceber. Ok, então fala alto e pausadamente. Este pano que eu tenho na cabeça não me deixa muito bem ouvir aquilo que tu dizes. Então eu sei. Não preciso de apanhar uma pessoa. Apanhar, o que é que significa? Calma lá, tu tens que especificar. Porque apanhar é muita coisa. Pode ser apanhar para interrogar, apanhar para bater, apanhar para abater. Pode ser apanhar para muita coisa. Tens que especificar isso. Bom. Seja só apanhar para... Ai, Jesus. Não tenho, vou te humilhar então. Porra! Sinto só nichões, não sabes nem que é esse meu mano. Não, para não seja apanhado, né? Na culpa. Já, eu já tenho vindo então. Este gajo ainda é mais burro que tu, anda. Como é? Burro? Vai lá a tua vida!
Quem é que é aquele indivíduo ali dentro do barco? Um bandido qualquer. Caramba. Então assim, eu preciso apanhar, não é tipo um infeldamento de porra. Vais-lhe bater? O que é que ele te fez? A quem? Preciso saber nomes, eu gosto de saber estados. Me digas que é aquele que tu falavas muito mal? Yeah. O... como é que ele te chama? O vidreiro? Não. Vidreiro? Isso, Vidal, isso. Oh, caramba. Então, mas e como é que estás a pensar em fazer as coisas? A polícia não quer saber de nada. Ah, então se a polícia não faz queixa... Gil, sabes que há uma maneira de fazermos justiça pelas próprias mãos, não sabes? Parece um demasiado enferrujado. É, estou enferrujado no campo, no modo operandi não, já te disse. Não preciso de não apanhar. Mas também uma coisa é certa. Pode ser Sardanisca. Quem é o Sardanisca? Aquele gajo que tínhamos a falar onde? Aquele que disse que queria ser o Mutombi que eu é que ia ser o Dizzy? Não, o Dizzy, não. Ele é o Dizzy? Aham. Não. Então, o Sardanisca é o Dizzy? Não. E porquê é que lhe chamas Sardanisca e não lhe chamas Dizzy? Pelo nome dele, um caçarinho não é importante. Pô, tu pensas em cada coisa que não lembra nem ao menino Jesus. Então, mas eu preciso saber as informações, não é? Tu falas-me de uma coisa de Sardanisca. Eu sei lá o que é. Cada coisa ao seu tempo. Está bem, por isso é que eu perguntei. O plano depois podes fazer comigo. Mas já só preciso saber se aquele gajo está interessado ou não. Porque se eu não tiver interessado, não pode ser o ponto que eu estou a pensar. Ok. Jorgilo, está a ficar... o sol está a começar a aparecer. Já me temos de ir para um sítio mais... Exatamente. Vamos lá para o miradouro, lá para cima. Não gostas? Vamos longe. Não se dei bem, pois não tenho aqui bem mal. Ok. Mas olha uma coisa. Não vamos só duas pessoas dar um encher de porrada numa, pois não? Não, isto também vai. Ah, tu vais pôr o Luís em problemas. Se a coisa não correr bem, ainda pode. Não tem problemas, não bem. Não há bem ninguém. Não, está bem. Mas a questão é. Tem que ser feito em condições. Tem que ser feito de uma maneira que não haja sequer uma possibilidade, uma chance dele sair dali. Sei lá, sem estar todo partido. Mas eu tenho que ir ali nos bater a todos. Se formos só a três. A ideia é muito simples. Qual é a tua ideia? Então o Sardanisca a trabalhar para nós, traz o Vidal até à gente e a gente despata nenhum infatamento, rebenta um bocado dentro do ator. Ok. E tu achas que ele vai cair no gaiolo? Já, acho que sim. O Sardanisca não é burro nenhum. O Sardanisca também é burro. Até mas e esse Sardanisca é ele que vai armar o gaiolo, é isso? Sardanisca só vai fazer o que ele dá-se bem com ele. Até mas e como é que não sabes que o Sardanisca não vai seguir aquilo que tu dizes e não vai aí ajudar o... Estás a dizer que ele dá-se bem com ele? Não, mas dá-se melhor comigo. Entendes, Dudu? Se ele me foder, ele é o próximo. É, mas se ele te foder, podemos nos foder os dois. E somos nós os dois os próximos. E depois não há maneira de voltar atrás. Não achas que não temos maneira de saber isso? Estás mesmo amador, pá. Porra, Deus-me, não posso contar nada porque já vi que não estás a acontecer. Ó Gildo, é preciso é saber todos os pontos de vista, todas as informações para cometermos o menos de erro possível. Isto não pode ser só, olha, vais chamá-lo, disse para ele ir ter um sítio e depois a gente dá-lhe um encher de porrada. Não pode ser assim, Gildo. Mas alguém disse que tinha que ser assim. Pronto. Ouviste-nos aqui assim. Não, aquilo que tu disseste foi que ias deixar na mão de outra pessoa o que é que ia acontecer nesta operação. Correto? Yeah. E essa pessoa vai ser controlada, que não. Prometes? Não tenho que meter nada, ou bem ou não bem. Não. Das duas, uma é uma coisa que está ao teu alcance ou não está. Oh, Gildo, quando é que eu te deixei ficar mal? Não, eu só não quero. Não trouxeste as duas, já me deixaste ficar mal. Gildo.
Não sei se não vai bem, anda para aqui. Gilda, a questão é, sabes porque é que eu... Eu vou-te contar uma coisa. A tua família, Gilda. Eu tenho uma promessa e uma honra a cumprir com a família Navarro. Eu prometi aos teus pais que eu nunca te ia deixar que nada de mal te acontecesse, Gilda. Nunca com a minha família e a honra se foram todos. Nunca sabem nada disso. Esta pessoa fez-me nada mal. Está bem, e essa pessoa vai pagar por aquilo que ele te fez. Não. Mas não pode ser assim, de um momento para o outro. O que é que ele te fez, ao certo? Tu não me contas as coisas. Não se causa um momento, eu nunca te está, Fátima. Quando é que eu te deixei ficar mal, Gilda? Eu nunca te deixei ficar mal, Gilda. E não vai ser agora. Eu só gosto de saber os pormenores. Gosto de saber a causa. Porque a causa acaba por ser muito importante. Como é que é responsável de pormenores? Se ainda nem sei se este gajo é ruim ou não. Mas tenho que saber, sou eu. Ok, depois ok. Depois para o pano. Maravilhoso. Sou eu a chamar a vida a um bem. Claro. Bom. Mas prometes que vais agir com cautela? Não tenho que prometer nada. Não vou fazer o que tem que ser feito. Não há nada. Gosto da tua atitude. Essa é a atitude. Nunca falhei um plano. Não há problema em falhar os planos, Gildo. Porque às vezes as coisas não correm como a gente espera. Mas... O problema é falhar o mesmo plano duas vezes. Aí, sim, há um problema. Mas tu és uma pessoa inteligente. Não, mas tu bateste com a cabeça em algum lado. Bati, no avião. A turbulência fudeu-me tudo, a turbulência. Nossa senhora! Bateste com a cabeça e perdeste os tomates. Bem pô. Dizia a moça lá do aeromoça a dizer: ai, não sei o quê, ponha um cinto. Olha, não pus os cintos, mandei uma cabeçada no topo do avião. Porra, ainda hoje me dói. Tenho-te a dizer uma coisa, ainda hoje me dói, porra. Ai, senhor. Na cana oi. O quem? Oi. Ele disse que estava na polícia. Acho que está... Está bem qualquer coisa. Eu não me especifico muito bem. Mas também não precisa de ser bem apertado, assim pelos tomates, para ver se ganha tomates, que ele anda todo fodido. E tu vais-lhe apertar os tomates? Nha, até ele cantar o hino nacional, pô. Oh, com caramba. O hino nacional português é muito, muito grande, muito extenso. Vais-lhe apertar os tomates durante quantos minutos? Este parece um personagem do Bruno Aleixo. Mas é. É parecido. Requer medidas elásticas. Oh, com caramba. Tu não tens vergonha de meter as tuas mãos no saco escrotal de uma pessoa? Não tenho vergonha. Olha, se tiveres mãos suíças, não dá melhor. A mãe que eu te arrequeço. Não dá bem. Olha, Gildo. Estou bem, pai. Gildo. Está a chegar um carro, Gildo. Só assim aí aparece a caravana. Só assim aí aparece a caravana. Mas estiveste com a cena, já. Quer dizer, agora em RP, tipo nesta stream, não, mas já. Estou aqui em cima do RP, já estive. Ó Gilda, quem é aquela pessoa, Gilda? Eu sou Danisco. Ah, porra! Olha lá. Ele sabe que tu és tu e eu sou eu, não é? Ou não? É melhor ele não saber. Não sabia. Ok. Se ele me perguntar quem é que eu sou... Eu acabou de falar comigo, acho que ele não sabe que sou eu. Mas também é verdade. É, mas... Sei lá, tu dizes que há escutas em tudo o que é lado. Pode ser uma escuta no rabo. Mas não me vai ajudar nesta caminhada. Ok. Será que ele vai ajudar mesmo? Ou não será que ele tem outras intenções? Não sei, não é? Mas é a nossa única oportunidade, é ele. Olha pelo que eu peço no meu sadanismo. Se não digas isso. Ó Gil, ele tirou qualquer coisa do braço, Gil.
Lava isso! Lava isso! Lava isso, pô! Fodeu! Oh, caralho! Onde é que eu acho uma cabeçada de caralho? Estou pequenino, já não posso a reconhecer ainda, né? Pois eu estou a passar com... Só que já tinha um rabetado, caralho! Estava tudo assustado! Anda para aqui, anda para aqui, esconde! Foda-se! Boa tarde! Que susto! Olha o... Não! É o quê? O Hero! Sim, exatamente! Como é que é? Ora, tu assustaste-me agora quando começaste a mexer nos teus bolsos! Pô, tanto... Pensava que tivesse raptado para aí o Gil, pô, estava já preocupado. Ora... Não fui raptado, mas tinha de ser. Pelo teu amigo Vidal e pelo teu amigo lá, o tal de Samuel. Já ouviste? Eu já te disse alguma coisa dele? Eu ando aqui escondido nos montes, que é para nem ouvir. Temos que limpar, mas é o Samuel e o Vidal também. Assim é que não gosto de estar aí fora. E porquê é que tu bateste no Sal? Não bati no Sal. Ele disse 10, 2 socos. Não é um óbvio, mano. Mandei-lhe 2 socos porque ele estava armado em pá. Pois, já andas a fazer as coisinhas que o Heller quer. Eu não meto no meio da vossa amizade, mas tu metes nas coisinhas que ele quer. Não, não me mandou fazer nada. Eu és o cãozinho dele, é? Estou a dizer que as coisas como elas são, ou acredito ou não acredito. Estou-te a perguntar, o que é que se passou? Ele é um badanho que eu só. Não confio nele. Ao contrário, tipo, confio em ti, né? Pois, mas eu gosto do Sal também. Um dia o Sal não se mete no meu caminho. E não me mete no meu. E não se mete no meu. O que é que a gente faz com o Samuel, Gil? O Samuel... Eu vou arranjar uma maneira de apanhar. Já vê se ele mantém. Mas gente, uma coisa de cada vez, está bem? Também não queres tudo logo de uma vez só? Porra! É que tu só tens 2 braços. E eu tenho 2 e estão enferrujados, está bem? Preciso ter calma. Não entendo. Tenho esses 2 objetivos. O Vidal, como primeiro objetivo, eu vou dar cabo do Vidal. Quando estou a enfiar a polícia nunca vai fazer nada. São uns incompetentes. Pois. Tu queres fazer o que é o Vidal? Pai, estou farto dele, pá. Estou farto dele, pá. Não posso estar farto dele. Tu é que tens que ter para ter ido para nós. Ah, isso é à vontade. Para dele. À vontade. Foda-se, estou farto do gajo, pá. Para apanhar o Samuel outra vez. Falhou a primeira, não falhou. Gilda, um objetivo de cada vez. Pai, mãe, pá, que susto que me deste, caralho. Foda-se, assim, preciso do Vidal agora, caralho. Não, vá, calma, tu. Gilda, foda-se, parecia-me o Vidal, caralho. Eu nem conheço o Vidal. Mas ele estava aqui. Estava aqui ao pé de mim? Não tenho contacto com ele. Gilda, o teu objetivo principal é o Vidal, correto? É o primeiro, já. Posso tratar-me, senhor Izzy? Precisamos de ajudar aqui do Sodanisco. Pode o que sim. É que lhe chama Sardanisca? Não, oh, pá, eu tenho 20 nomes, o que é que ele liga? Oh, caramba. Tu tem boca nome. Um chamava-me Sardanisca, depois outra Sardanisca. Pessoa chamava-me Sardão, outro Dizzy from the Block, País Espada, Ezequiel Malaquias. Posso tratá-lo para o senhor Dizzy? Sim, sim. Pronto. Acho que está perfeito. A questão é... O Gil tem um objetivo claro. Não. Como é que vamos pôr este objetivo em prática? Isso é o mais básico de tudo. É, mais básico, mais básico tende a ter problemas e pontas soltas. Um diz igual, para nós, e nós amamos nenhum gaio, como fizemos ao Samuel, lembra-te disso? Claro. Gilda, mas tu aí já passaste muitos pormenores à frente. Isso é um plano mal elaborado, na verdade. Começa pelo princípio. Como é que o vamos atrair até nós? Como é que o vamos atrair até nós, senhor? Ele falou nisto. Ele confia em mim. Está bem, mas a confiança é um laço que se rompe fácil. Mas... Sim, mas ele vai comigo. Se eu disser que quer falar com ele para resolver as coisas, ele vem. O que é que acontece se ele desconfiar a meio? Não desconfia. Eu sou muito bom a fazer teatro. E se ele desconfiar, voltamos a missão. Qual é que vai ser o vosso meio de transporte? Eu vou mesmo no carro dele, tranquilo. Levo para um sítiozinho, venho falar com ele para um cantinho. E você tem que tratar, eu não vou fazer nada.
Qual é o sítio? Você tem que saber. Qual será o ponto de recolha, o ponto de entrega? Qual será o trajeto? São tudo pormenores do plano que tem que ser infalível. Como eu disse, não pode haver pontas soltas. Estás passado, caralho. Mas isto estás aonde? Estamos no exército ou quê? Nós estamos no exército, mas a justiça tem que ser feita. Não é do exército. Lá desambuzão. Mas isto é o quê? Então, mas eu estou aqui num filme eu para estar aqui para dar uma estratégia. Vai lá se queres fazer um plano num caderno e desenhar tudo, não? Estou a fazer um assalto ao banco ou quê? Não entendo nem a assim, sério. Tenho aqui na caderno. Na verdade, trouxe-me para... Carne, ele mete num carro, leva para um sítio, dás-lhe uma facada, o enterras e acabou, pá. Olha, Gil, se for para fazer as coisas assim, não contes comigo. É para fazer, é para fazer bem feito. É simples, já tem. Ele está lá outro nós. Mas no banco dele que é para poder tancar. Está para fora do banco. O senhor dizia que acabou de dizer que ia no veículo dele. Tanto faz. Já estás a tocar aí. Ainda estamos a discutir. Penso que isto é assim à primeira. Pronto, mas vocês disseram que era muito básico. Mas não é questão de ser básico, é questão de ser eficiente e eficaz. A minha base é básica. Não será? Pode ser básico. Pá, é tão fácil porque a palavra que disseste, ele leva um dia antes, mas nunca digas a palavra também, se for. Mas ele é fácil, pá. Tá, mas as coisas podem não correr como nós esperamos. Uma coisa fácil pode não ter o resultado correto. Pode deixar pontas soltas. Alguém e pode às vezes ver. Quando planeias demasiado, pior é. Sabias? Mas planeares demasiado. As pessoas que estão no, dentro do projeto... Já podem ter alternativas se alguma coisa correr mal. Um projeto! Para fazer uma coisa mal a alguém, já estamos a falar de projetos. O projeto tenho eu para a minha vida, pá. Agora, para fazer mal a alguém. E tu achas que fazer mal a alguém é uma coisa banal? Uma coisa do dia-a-dia? Para mim, já. Yeah. Mas para nós não é. Não posso apanhar. Bicho, claro que não, caralho. Samuel, já anda atrás de mim, Samuel, porque tu não quinaste para a primeira. Não quine, nem à primeira, nem à segunda, nem à terceira, nem à quarta. Minha. Estás a ver? Isso foi um plano básico, bem feito, e bem elaborado. Foi um plano badabum. É, para aquilo, quatro facadas, ele não parou um segundo, pá. Aquele gajo tinha ter um colete ali por baixo que nem parava de dar facadas e o gajo estava sempre rijo, pá. Onde é que acertaste a facada? O gajo tinha ter ali uma proteção. Não, no estômago, pá. O objetivo era eliminá-lo. Sei lá o que é que era o meu objetivo. O meu objetivo era uma raiva de lhe dar tantas com toda a raiva que tinha em cima. Então o plano não foi bem elaborado. Eu passei um cachorrinho. Tanta coragem que ele tem, afinal. Mas fugiu e chorou que nem um menino. Ai, vamos resolver as coisas. Por favor, amanhã. Ao menos tenho orgulho de ter visto ele assim. Um cachorrinho a correr pela montanha abaixo. Não vi, mas como eu estava de carro. Não me façam mal, fugindo. Senhor diz, e você já pensou que se calhar quatro facadas mal dadas podiam ser convertidas com um plano bem elaborado numa facada bem fatal? Pois, mas aquilo foi, não foi plano nenhum, pá. Aquilo foi à própria da hora, muito rápido, e não tivemos culpa. Aquilo aconteceu. Mas foi boa, bom. Foi fixe, pá, foi fixe, mas pá, não foi nada planeado. Aquilo aconteceu, depois acabámos por ter uma ideia no momento, porque ele vinha lá até connosco e pronto, pá. Não foi assim um plano que andámos a pensar durante muito tempo. Ah, e o seu pai também teve boa bem, o seu pai foi boa fixe, porque ele alinhou em tudo. Mas isto não será o caso, não é? Vai ser um plano elaborado, do início ao fim. O também quer apanhar o Vidal, também vou falar com ele. Já ligaste a ele? Não. Como é que ia falar contigo, né? Para saber se alinhavas, tu és parte de boda importante no plano. Claro que sim, pá. O Vidal está... Já estou por um fio com ele. Eu só vou fazer isto em último caso, porque a polícia não está minimamente interessada em fazer alguma coisa. Nunca dizer que temos que contar contigo. Podemos contar consigo, Sr. Dizzy? Claro, 100%. Minha Dizzy é de confiança. Ainda não tenho ajudado a apanhar o Samuel. Maravilhoso. Perfeito. Uma mão à baúta e o ajudo e ele ajuda-me a mim nos nossos objetivos. Gildo, achas que devemos envolver mais alguém? Eu não gosto muito de números ímpares.
Temos que envolver-se um padre, que ele também tem conta já estar com ele. Vais envolver um padre? O carro de seu padre. Já. Ai, o que é que eu me vi meter? Quando o teu amigo Elder souber que o Samuel te quer apanhar a ti, como é que tu vais fazer? Um problema cadê ele, não é mesmo? Quer dizer, então vamos ver aqui a situação. Eu estou meio terra, meio cá, meio lá com o Vidal, mais para o lado de baixo, e agora então estou para o lado de baixo. Temos que apanhar o Vidal. O Samuel quer apanhar nós os dois. Eu quero apanhar o Elder, tu és amigo do Elder. O Samuel quer apanhar a mim, a ti, e o Elder é amigo do Samuel. Pá, está aqui uma bela embrulhada. Uma ponta de cada vez. Meio Vidal, também podes repetir só para eu perceber tudo bem essa. Isso parece uma novela mexicana. Porra! Pois, não é podes fácil de perceber. Ora bem, tu dás bem com quem? Como é que o Elder já sabes que me pôs a mim. O Gildo é amigo do Elder. Calma, como é que eu odeio disse, o Elder. Desculpa interrompê-lo, mas você tem que começar do início. Quais é que são as personagens pronto deste filme? Vamos, a personagem deste filme é. Senhor Dizzy. O Gildo é amigo do Elder. Vá, Gildo Navarro. Quem é que é o. Quem? Éder. Elder Conduto. Éder. Samuel. Duta. Não é esse, é de construção da bola. Claro, então não é isso. Não é Elden. Éder, foi o que eu disse. Ok. Éder. Ok. Senhor Dizzy, Gildo, Éder. Um padre? Vocês disseram um padre? Eu ouvi bem. Padre. Padre criminoso. Padre criminoso, sim senhor. Ah, meu Deus, no que é que eu estou a meter, Gildo? O que é que tu... Eu não... No caso, vais embora. Eu prometi à tua família que não tinha deixar que nada que te acontecesse mal. Pronto, um padre criminoso. Mais. Podes pôr o Sal também. Sal? O Sal não tem nada contigo. Sal grosso, sal fino. Não, mas é só para misturarmos aqui de todas flor as coisas. O Sal, sim. O Vidal. Vidal. Uhum. Acho que está tudo. Nem embrulhado. Samuel, já puseste Samuel? Não. Não, pus Sal. Samuel maluco. Samuel maluco. Samuel maluco. Pronto. Oh, caramba. Então, mas espera lá. Agora deixa eu fazer aqui as relações mas para... Mas isso só vai dar perigoso. Temos que cuidar. Ok. Quem é que está com quem? Eu e o Gildo temos que apanhar o Vidal e o Samuel. E o Romar. Então, calma. Tu e o Gildo são como unha com carne. São tipo... Uh-huh. Ok. Mas ele também é unha com carne com outra pessoa. Bem, o Gildo não com carne com ninguém. Eu dou-me o nome do que as pessoas. O Gildo não confia em ninguém. Como assim? Não. Só confio nas pessoas que me ajudam em alguma coisa. E eu quero apanhar o Elder e o Gildo é amigo dele. Ai, não me... E o Samuel quer apanhar o Gildo e o Samuel é amigo do Elder. É um problema cadê? Oh, com caramba, mas isto está aqui uma confusão, parece atacadores todos entrelaçados, que nem se, ninguém sabe como é que vai... Oh, com o caramba. O Gildo dá-se mal com o Sal, e o Weller também, e eu sou amigo do Sal. Não, nada, mal com o Sal, não tenho nada contigo. Eu não tenho uma atitude imprópria. E eu sou amigo à razão. Sabes como é que eu sou? Tens uma aguinha, pá. Com medos, também te chamei à razão. Tens uma água. Olha, eu tenho a dizer que nem o melhor dos realizadores ia conseguir fazer uma novela mexicana como esta. Pois. Ora, então, mas calma lá. O objetivo principal é o Vidal, correto? Bom, tens uma água para o senhor ou não? Tens, sim, senhor, aí, mas calma. Tens por aí Bruno Carvalho também, se faz favor. Calma lá, tudo... Não me disseste nenhum Bruno Carvalho nas personagens principais. Porque o Bruno Carvalho supostamente é o Vidal, mas era uma pessoa que ele inventou ser e foi a personagem principal desta novela mexicana. E ele é veterinário. Espera lá, que isto... Eu era veterinário. E a bem-cava toda também. E o gato morreu. E faz-me uma vista dos Himalaias. Eu preciso de um momento para respirar. Isto é um bocado confuso para ele, pois é. Não sei se vai. Pois é, muita coisa. Pode ser a pulsão. Não sei se vai contar esta novela. Só porque isto é uma mente muito aberta. Não é para facas. Para facas que não rasa a história. Isso me pode dizer. Que caralho. Não sei se aqui o Hero vai aguentar. Então, personagem principal. Obrigado aí pelas falas. Ora. Gildo, Iji, Éder Conduta,
Cuidado, Samuel, sabe? Nada de Bruno falou dele, não morri. Por que é que ele não falou do Bruno Carvalho? O que é isso? Mas o Bruno Carvalho, que supostamente é outra pessoa? Ou é outra pessoa que está a fazer? Eu não sei. Um gato? Morto? Porra. Um é amigo do outro, mas o outro é amigo do outro. Mago, não tens uma água aqui posta? Pois, eu estou a pensar linha. Para os meus botões, está bem? Ah, aguenta um minuto. Bonde. Aguentas um minuto. Ora bem. Não sei se aguento, pá. Preciso de uma água. Não mago ao homem. Já... Eu não vou dar... Eu... Mas mesmo enferrujado, foda-se. Cala. Ora, eu estava a dizer, o Gildo está-se bem com... Calma, Gildo, não vejo que eu estou a pensar para ver como é que isto se vai resolver. Bom, nós vamos andando e tu ficas aí a pensar. Tem calma, é que isto é uma... Tu não tens... tens noção da gravidade da situação que está a acontecer? Vocês disseram... Para mim não é nada grave, para mim é uma cena de boada normal. Gildo, o senhor Dizzy acabou de dizer... Tu te dás com um amigo que ele não quer, que ele não gosta, que ele repudia. Uma missão, uma missão. Tu acabaste de me dizer que ele se dá com uma pessoa que tu não gostas. Mas entendes, uma missão, uma missão. Uma coisa, eita, uma coisa. Tanta gente. Nossa senhora, obrigado aí pelos follows. Nossa, o que é que se passou? Mas que os amigos dele, não é? Obviamente. Caramba. Então, mas olha uma coisa. Faz sentido tu seres um amigo. Ai, senhor. Eita! Abraço, Dizzy! Mano, o que é que está a acontecer? Ai, caralho, o que é que. Porra! Espera aí, espera aí. Espera aí que eu já digo aí obrigado a toda a gente. Ora, mas. Não faz sentido tu dás-te mal com uma pessoa que ele se dá bem e tu dás-te bem com uma pessoa que ele se dá mal e vocês dois darem-se bem um com o outro e depois darem-se mal com pessoas que ele se dá mal. E que está bem, e que tu estás bem, e que tu estás mal, e que vocês dão-se bem e dão-se mal ao mesmo tempo. Achas que isso faz sentido? Mas eu alguma vez disse que há uma coisa de fazer sentido. Não tem que fazer sentido. Oh, Gildo, uma missão é uma missão. A primeira coisa que tu me disseste... missões lá em Zambezanga, claro que foi. Sem sentido. Quando uma missão não tem sentido, não tem sentido. É fazer missão e ponto final. Gildo. Gildo, isso é... Olha, uma coisa te prometo, Gildo. Vamos fazer as coisas como deve ser. E a justiça será feita. Com o Salvanito como não está. Eu começo a duvidar já se tu estás com o senhor Dizzy. O senhor Dizzy está contigo. Porque há muito elo aqui, junto um do outro. E faz aqui um bocado de confusão. Eu, temos um interesse em comum. Nunca nos damos mal. Ai, senhor. Como é que é? Obrigado aí pelas follows, meu. Ah, não sei. Não sei o que é que acabou de acontecer, mas. Nossa. Não tem objetivos comuns, não tem propriamente que ser os melhores amigos do mundo. É uma missão que temos que executar. E ou fazemos, Gildo, ou não fazemos. E tu não estás dentro ou não estás dentro. Gildo, uma coisa é certa. Uma coisa é certa. Foi aquilo que eu te disse no início. Se é para fazer, é para fazer bem. Não existe o não fazer. Tiveste um problema com uma pessoa. Vai ter que se resolver. A bem ou a mal. Eu sou o Nisso que eu sou pau. Então, mas diga-me uma coisa, Sr. Dizzy. O que é que você ganha em ajudar o Gildo? Temos objetivos em comum. Sim, o que é que você ganha? Em primeiro lugar, é meu amigo. E o que eu precisar de mim, vou estar lá para ele. É das poucas pessoas que eu posso confiar aqui. E, para além disso, as pessoas que eu quero apanhar, também quero apanhar eu, por isso. Ela por ela, melhor ainda. Então, mas eu posso fazer aqui outra questão pertinente. Uhum. Você acabou de dizer há coisa de 4 minutos atrás, uhum, que você tinha um problema com um tal de Eder Conduta, né? Uhum. E que esse senhor Eder Conduta... E vou matá-lo. Era amigo do Gildo. E vou matá-lo. Então, Gildo, esse senhor, se era assim, Gildo, vens ali comigo que eu preciso de fazer a folha ao senhor Dizzy. Qual é que vai ser a tua reação? Não. Obrigado pelo follow aí a toda a gente, meu. Estamos juntos. Já nos falámos sobre isso. Ele tem a amizade dele e tem a mim. O meu problema com o Elder resolveu. Eu nunca
fiz nada para meter-me no meio da relação dele. Ai, se quiseres ajudar aqui, eu só vou buscar o problema que é teu. Não tenho nada com isso. Eles têm um problema que quem resolve. Ok. Não conseguem resolver de outra maneira uma cena que é deles. Não é minha, não tenho nada com isso. Não tenho mal nenhum. Nem a um, nem a outro. Ok, estou esclarecido. Pronto. Agora, neste momento, imagina, tu és a... Ah, isto não dá para comparar, mas imagina que a tua amizade era igual à que tinhas comigo do que a que tens com o Gildo. E agora, o Gildo chateava-se comigo, tu ias deixar de falar ao teu outro amigo só por causa do Gildo? Não, só não te metias. É o que acontece aqui. Minha okay. Ainda no que estava o Zé a falar com o Vidal... Nem eu nem o Sodanisca nos metemos, não é nada connosco. Mas vocês têm que admitir que é uma situação muito caricata, não é? É que não faz sentido sequer. Se calhar dar de um torrente não faz sentido, e faz todo o sentido. Pronto, se diz que sim. Estão a arrastar muito tempo. Gilda, eu só não quero é que saias prejudicado. E atenção que eu também não quero que o senhor saia prejudicado, mas como é como pode calcular... Claro. É uma questão de... De princípios, primeiramente, porque eu, lá está, tenho uma dívida para com a família do Gil há muitos anos atrás. Mas pronto, acho que estamos conversados, já consegui entender mais ou menos esta novela mexicana. Mas também se não nasces, não estás à altura, não avisa já. Como assim, na tua altura? Pancinhos-me um bocado para o Bambinasse. Não, não, não. Uma coisa é ter questões, uma coisa é ter questões, outra coisa é ter dúvidas. Obrigado aí pelos follows a toda a gente, mano. Estamos não, juntos, mas pagas o café. E dúvidas normalmente não tenho. Normalmente tenho dívidas. Ai, eu estou muito fodido. Olha, não tenho dívidas, mas tenho pouco dinheiro. E é um sinal que pode vir a acontecer a dívida muito cedo. Mas pronto. Sim, hoje gastei 50 paus à toa. Por merda, sabes um porquê? Cá. Por não acreditar nas minhas convicções. Percebes? A pior coisa da vida é tu acreditares em algo e depois teres medo e não fazeres, percebes? É a pior coisa que podes fazer na vida. Foda-se, estou aqui fodido como ao caralho, ainda não vos contei isso e ainda não desabafei a vocês. Não contaste, mas já estou a imaginar. Foda-se. Fiquei 50 paus no empate do Benfica, quando eu sabia que o Benfica ia ganhar, eu Darwin atira de cabeça e gol! E eu fui pôr o empate com medo, caralho, quando eu sabia que o Benfica ganhava, caralho, e perdi 50 paus nessa merda, caralho. Benfica sempre, caralho. Desculpa. Não, mas o Benfica jogou no fim de semana contra Maputo. Estás a falar do quê? Benfica jogou hoje contra o Ajax, caralho. E pumba, mandou o Ajax com o caralho. Desculpa, pensava que estavas a falar de Benfica de Luanda. Não sabia que vocês lá no... Isso não é a equipa de Portugal, hein? É, estou a ver. A terra, maravilhoso. Terra boa. Pensava que estavas a falar do meu Benfica de Luanda. Ora, perdemos. Mas já respiraste? Mais ou menos. Tinhas-me tão... Até mais, calma lá. Eu segui as suas convicções. Espera lá, mas tu estás triste... Sei que o cama está ao rival. Lá está, tenho mais uma questão. Tu estás triste porque a tua equipa venceu? Não, estou bem feliz e ao mesmo tempo chateado comigo próprio. Por não ter acreditado. Eu sabia, mas ao mesmo tempo... Pá, um empate. Quando devia ter posto vitória. Olha, mas link-te já, também ao Sodanista. Tu sabias, não fui não acreditar. Não tiveste os tomates, não sei. Pois, foi isso, pá. Tu me sentiu merdas. Porra. O que é que acabou de acontecer? Já. Mas imagina, quando demos cabo do Vidal e lá do outro Samuel, tipo isso passa. Ficas logo muito mais bem disposto. Senhores, voltando à questão, como é que vamos resolver isto? Qual é o prazo limite deste projeto? Eu só tenho a minha opinião. A gente tomava um ganho ao Vidal, um Sodanis que trazia até nós, e tu dava-lhe com o pé de cabra. Para um gueto, e estávamos porrada até ao miar, como um gatinho. Parece-me justo. Portanto, o plano principal seria atrair o Vidal, que vai ser o senhor dizer fazê-lo. Como? Ainda vamos ter que discutir os pormenores. Num certo sítio, vai levá-lo para outro sítio.
Nem sítio seremos nós. Claramente encapuchados. Pá, temos que ver um sítio ideal que também já acostume ir com ele, ou sim, porque ele também não é parvo nenhum. Muito bem. Primeira coisa. Eu não gosto de número de ímpares. Este local é um espetáculo, pá. Este é muito aberto. Estou espetáculo. Com ele. É muito aberto. E não, podia, que... podia ver aqui com ele, porque podia inventar uma história qualquer aqui com, esta, com estes desenhos todos e o caralho. Pá, trazê-lo aqui a esta parte de cima não, não é muito aberto. Aqui eles não têm visão lá de baixo para ti. É, mas têm visão lá de cima. Do miradouro. É frequentado por turistas. Ele também podia ter aqui então o nosso veículo. Às vezes vou à pesca com ele. Bom, pode ser na zona da pesca. Eu conheço uma garagem abandonada aqui perto. Sabes aquela gasolina? Queres ir lá? Podemos lá passar. Tem muita gente a passar. Tem muitas pessoas aqui. Vai ser muito, muito, muito arriscado. Ah, onde eu pesco normalmente não há muita gente. Mas é um bocado aberto também. Abandonada não havia problemas. Quem é que ia me chamar para nos ajudar? Gil. Olha, como é que é? É o Duque. Fica ruim também, sem largar que me ajudar. Juntos, o padre não te vai ajudar. Um padre, um pouco. Quer beber lá para as costas também? Que é o caminho do veículo todo. Vou ligar. Muito bem. Tu às vezes também tens umas ideias boas. Tchau. Não, não és o. Então, não é, senão, ok, não és o Duque, mas eras da equipa dele então. Sou eu. Sim, sim. Estava a vender coca e tive que mudar de número. Estou a brincar, okay, seu padre. Okay. Como é que estamos? Ah, precisamos falar consigo, pá. Eu e o Gildo. Vou-lhe mandar a localização. Posso, Gildo? Ou vamos contigo? Não. Vou mandar a localização e olhe. Ela é de confiança, Gildo. Quero-me confessar hoje, faz favor. É certeza? Quero começar porque eu, por 50 euros do Benfica, em batalha, por a ganhar, então, e o Benfica cruzou e o Darwin atira. Olha, não ouvi nada do que estavas a dizer. Tem alguém a relatar uma partida de futebol ao telemóvel. Vou dizer que o Paulo tem uma coisa no nosso favor. Que é então. Tipo, também quer apanhar o Vigal. Ah, então pronto. É juntar o útil ao agradável. Não digas nada. Mas eu confio no seu padre. E o seu padre está comigo. Então, mas diz-me uma coisa, porquê é que haveria-te um padre ser criminoso? Longa história. Pronto. Não faz parte de um corpo a ajudar os meninos da gente. Olha, Gildo, se tu confias, eu também confio. Isso é certo. Mas podíamos ir ali ver aquela garagem abandonada. Deixa-me ir para o meu sapato para a gente contar o nosso plano. Pode ser que ela tenha nem as bodas fixas também. E não te queres encontrar com ele lá dentro da garagem? Não. Pronto. Está bem. A garagem, tipo, se eu alinhar muito bem. Primeiro. Se eu alinhar, não posso saber que é. Você está aqui com grandes histórias, vamos ver se você é inteligente. Está bem? Eu? Agora sou eu que vou testar você. Sim, senhora. É. Ok. Então, vê-se lá de costas. Tenho que fazer aqui um truque. Mas porquê que o truque tem que ser eu virar-me de costas? Não, pá, pode faz parte da. Faz parte da, do desafio, pá. Não se preocupe. Mas sou uma opção de uma pessoa que não confia. Quer dizer que não confias no seu danismo. Eu quase que não confio de frente, porque é que eu haveria de confiar de costas? Não é nada demais, pá. É só uma. Como é que se diz? Eu nem me lembro do nome, como é que se diz, pá. Uma adivinha? Não, adivinha diz com a boca. Então fecha os olhos, pelo menos, que é para perceber. Não, com caramba. Vais no beco escuro. Calma, que ainda não. No escuro. Ok. Não agora. Consegues ver nada nem ninguém. Está tudo escuro. Ok. Chega uma pessoa atrás de ti, mete-te assim a mão no ombro e diz-te assim ao ouvido: tu és meu filho, mas eu não sou teu pai. Quem é? Ora. Chega uma pessoa ao pé de mim,
Uhum. Ele diz-me, és meu filho, mas eu não sou teu pai? Uhum. Digas que é um padre. É tua mãe, caralho, não tem pai, é tua mãe. Foda-se, que burro, caralho. Como é que este cara vai fazer alguma coisa sem saber esta merda, pá? Eu me vi um tamanho de fusão. É, mas na verdade tens razão. Pois claro, se não tem pai, é tua mãe, o que é que vem de ser? Mas eu não tenho mãe. Pá, não me dá pena nenhuma, não venhas com essas merdas agora a fazer um coitadinho para o pé de mim que é para me sentir mal, que eu estou-me a cagar para isso, pá. Também ela só me faz de conta, não é nada tipo da fé. Mas é que assim, essa adivinha nem sequer me passou pela cabeça porque a minha mãe morreu muito cedo. Olha, a tua mãe morreu, a minha é puta, por isso também caga nessa merda. Foda-se, não sei o que é pior. Qual é o preço? Eu estou a dizer o preço a pagar por esta brincadeira, não é? Porque isto não vai ser assim fácil. Será que o padre vai querer alguma coisa em troca disto? Não me parece. O que o padre quer em troca não posso dizer, senão ia ter problemas. Mas normalmente o que os padres querem ser eu, mas não vou dizer. Calma lá, tem mais uma questão. O padre, supostamente é o padre que vocês disseram que fazia parte desta novela, certo? Uhum. Este filme mexicano que passou aqui a marimbar. Uhum. Então qual é que é a relação deste padre com era meu amigo, o Vidal? O Vidal também é meu amigo. O Vidal era meu amigo. O padre é nosso amigo ou era. E depois temos um coro todos juntos. E metade de nós não se falam uns com os outros. E depois cantamos todos juntos só para ganhar dinheiro. E depois o Vidal queimou o carro ao seu padre, porque o seu padre bateu no carro dele e ele explodiu o carro ao seu padre, e o seu padre agora não gosta do Vidal, e o Vidal também era o... Pá, pronto. Importante aquilo que tu acabaste de dizer. O seu padre não gosta do Vidal, certo? Aham. Uh-huh. Pronto, meio caminho andado. Por sorte, yeah. O Vidal é que ninguém gosta do Vidal. Tipo, temos um objetivo, que é cantar e ganhar dinheiro. E a gente canta e ganha dinheiro, independentemente de nos darmos todos bem ou não. É como aquela banda, os Rolling Stones, também tipo, estão-se todos boada mal. Sim, claro, mas uma coisa é trabalho, não é? Trabalho. Tu não precisas de gostar das pessoas com quem tu trabalhas. Desde que o objetivo seja, final seja cumprido. Vocês disseram que era um coro? Desde quando é que tu cantas? Yeah. Num coro, Gildo. Como pode bem, já te mostrei. Não, eu não estou a dizer desde quando é que tu cantas, desde quando é que tu cantas num coro. Ah, eles tipo apelaram ao coração, são um cap. Para ajudar os meninos e mais não sei quem lá da igreja. Ok. Onde é que descobri que não há nada? Por acaso não foi para ganhar a porta grito. Pelo menos é uma boa ação. Só para ganharmos dinheiro a gente. Ah, mas o padre ao início disse um bocado para os meninos da igreja. Não, primeiro foi para arranjar o carro do seu padre, que afinal tinha sido mesmo movido a explodir. Não, também é verdade. Que o Vidal explodiu o carro do padre? Uhum. E depois então, foi mais uma razão para o padre querer aceitar isto. Pois. Mas depois foi cantar para ajudar o padre a pagar o carro que ele próprio tinha queimado. Já. Yeah. Estava-se a redimir também perante o senhor, hein? Não, foi mais para não ser apanhado. Isto parece-te um pouco complicado, mas não é. Isto é um bode assim. Não, sim. À medida que vocês me falam mais eu entendo. Ah, se eu tivesse na tua situação ficava mais perdido, mas ainda bem que faz entender. Ah, eu apontei tudo no livrinho. Fiz as relações todas. Uma boa despeito. Só não sabia que era a mãe, de resto. Eu já te disse porque é que isso aconteceu, Gildo. Onde já disse que também não é brincadeira, não precisa dar tudo muito a sério, porra. Eu tenho sentimentos, está bem? Pode não parecer, mas eu tenho sentimentos. Por que coisa, elas já não têm na espécie a tua rifa? Olha, sem óculos não beijo. Uma vez já fui ver a Torre Eiffel, lá em Itália. Ora? Comi lá ao filme bem. E digo, já estava lá um gajo a dar para os pés, só me apetece empurrar cá para baixo. Só não empurrei que eu tinha gatos de garganta. Gil, tu tens muitas tendências de querer agredir pessoas por aqui. Que a humanidade está pedindo, as pessoas são más. Gil, mas sabes que... Não podes andar sempre a fazer justiça pelas próprias mãos. Não é saudável nem para a tua saúde mental. Ai, Gildo. Não pode sonhar quem tem. Gildo, como é que está a tua música para o Famer Shame?
Mano, acho que agora estou a pensar nisso. Acho que isso vai... Ah, todos estamos à espera. Vais pensar no quê? Na verdade, estamos aqui perto de um monte bonito. Não querias fazer... Na verdade, estou a pensar num plano. O que é que estás a pensar? Enquanto falo, não consigo pensar, só quando estou calado. Não consegues pensar aquilo que estás a pensar e dizer aquilo que estás a pensar? Enquanto estás a pensar? Não. Ora, eu tô... coisa ao mesmo tempo. Tu enforjado sou eu. Estou-me agora aqui a pensar que o seu pato também podia ser o Luísco para o Vidal. Boa ideia. Senhor Dizzy. Quem é que está, sou Danisco? O Vidal confia mais em quem? Em mim. Em si? Ou no padre? Em mim. Então isso... Eu posso propor aqui uma neste coisa? Neste momento não sei, mas... eu combinando um sítio para a gente falar, para podermos resolver as coisas, ele vinha logo, certo? Então, mas e se o Gaiolo fosse armado de outra maneira? Se não fosse nenhum de vocês? Se fosse uma pessoa da confiança dele, que nem sequer soubesse para aquilo que estava... A confiança de quem? Do Vidal. Não, pô, não tenho ninguém da confiança dele, é boa da mal. Ninguém gosta dele. Ou faz mal toda a gente. Sim, torna-se complicado também. Ah, mas se ele não tem ninguém da pessoa... E se ele desconfiar de vocês? Se ele desconfiar de si, Sr. Dizzy? Qual é que vai ser o plano B? Desconfia de mim o quê? Se desconfiar, desconfia e aborta essa situação. Então, qual é que é o drama? Podemos ter um plano B. Não é preciso abortar. Tipo, mãe, vem! Que tal? Já que estamos todos envolvidos, dizemos que é para ir fazer uma cantoria lá para a igreja. Não era mal pensar. Eu vinha fazer cantoria e a gente arrebentava com as cordas do carro. Na verdade, podia ser um ensaio, não é? Porque a cantoria tinha que ser publicar ao público, panfletos, redes sociais, e se ele não acontecesse nada disso, ele podia desconfiar. Não, um ensaio, podiam planear um ensaio. Para mais uma angariação de fundos para crianças. Para crianças é um homem. Tem que ser tipo o bolso dele. Pronto, agradecer de fundos. Crianças, acho que é dividido um pelos membros do coro. Tem mais algum membro do coro sem ser vocês os quatro? São o Luís. O Luís não precisas apontar. É aquele que é amigo do Gil e mais ninguém o conhece. O Luís é sério? Tinha aquele tocho mecânico. Na verdade conheço muito bem. Ah é? Ah, ok. Já conheço há muitos anos. Mas pronto, acho que me parece uma ideia a ponderar. Marca um ensaio. Até podem fazer o ensaio todo. E depois no fim, jogam a vossa carta final. Desculpa lá. Ah, caramba. Pode ir um bocadinho mais lá para baixo também. Desculpa lá, não. Tem que ser já aqui na água demais. Ora. Porco para Yoko. Pensava que você estava com medo. Nha. Nha, nha. Assim não há problema nenhum. Está a boa da sol. Para o dia que tem como estar vestido. Nha, faz muito bem. Olha, isto é por uma boa causa. Não penso que. Tipo, que é para enganar ninguém. Nha. Não. Não. Já está a desconfiar? Não. Está a desconfiar? Nha, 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 claro. Não, com caramba. O padre vai desconfiar. Mas sim, estás a passar. Claro que não, andem bom, mas é. O padre desconfia. O padre está a desconfiar.
Tilda, está desconfiado, não está? Não está nada, estava lá com as conversas lá com aquela paróquia, foda-se. Estavas-me com uma linguagem corporal muito estranha. É a minha linguagem, eu não gosto de baixo timbó. Estás preocupado, Gil, eu quero saber porquê. Não estou preocupado, nada. Ele vem aí? Não. Maravilhoso. Ora. Plano A. Montar o gaiolo no ensaio do coro. Durante o ensaio, apanhá-lo, metê-lo dentro do carro e levá-lo para uma localização. Localização a definir. Depois? Gildo vai encher de porrada com um pé de cabra. De seguida, dispersar que nem formigas. Cada um para o seu lado, sem comunicações durante 24 horas. Não quer saber que vais fazer esses papéis todos? Isso é para desaparecer com isso, não é para ficar aí registado. Quando escrever tudo, peço um chip. Maravilhoso. Os chips já que apontam tudo. Não, Gil. Essas folhas já podem estar fora. Essas folhas é pessoal. Mas ainda está fora. Eu preciso de organizar as coisas. Isso apanham com essa merda. Isso é tudo para estar para o lixo. Não existe tudo no teu cabecinho. Tenho problemas de memória, Gildo. Tu não percebes então, isso? Então és a pessoa indicada para o próximo. Claro que sou. Então vai cá também deitar isso fora. Está bem, mas primeiro temos que estruturar as coisas primeiro. Não, deixa eu falar. Olha uma coisa. Não era bom desligares a moto? Não posso desligar, não é? Porquê? Que é roubada. Oh, caramba, Gildo. Roubada? Posso que vou andar com os brincos. Obrigado. Ele vai se aleijar, não vai? Não, tu não estás tu. O que é que foi? Fazes perguntas, não podes fazer tanta pergunta. Até mas as perguntas são... Não estás a pôr em causa a minha amizade, não sei o quê, com ele e com ela. Até porque não é muito estranho. E as tais me perguntas-me a mim. Ok. Preocupes. Porra. Brutal, não está a areia para ti. É bem que você... Este gajo, quer já falaste com ele ou quê? Já está a caminho. A caminho, padre do caralho. Up, up, and, up, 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 anda. O que se passa? Up, up. Um amigo meu trabalhava com águias, eles vinham para o braço assim. É, sem proteção, mas vai ser complicado. Batizado. Não sei se esse fatinho... Pois, e costumam ter um franguinho na mão. Eu não tenho aqui nada. Só um pão de mafra. E acho que as águias não gostam de pão de mafra. Dá para falar em pão de mafra? Não. O padre ali. Oh, zigzag, olha o gajo. Está passado. Liga-lhe lá. Está andando para nas vistas, mas ele está doido. Que essa merda estás aí aos peões, pensas que isto é uma brincadeira, caralho? Depois não há embaixo e bem o pé. Estás só a dar trilho, caraças. Quando é o problema, sai do carro com cuidado e ele sobe o monte até cá acima para nos veres aqui por cima do monte, esta parte das cores. E vem com cuidado, só favor. Esse também parece um amador, tão fodido. Este senhor é que é o padre.
Não. Está ali um jipe? Não. Acabou de chegar um jipe. Será que a nossa localização foi comprometida? Ah, como caramba. Quem é lá no Jeep? Quem é que vai no Jeep? Que gajo que é? No Jeep, passou por ti. Quando? Agora mesmo, passou um gajo por ti no Jeep. Sei lá, não vi. Não passaste ninguém? Não. Estou segurado. Tens a certeza? Tenho, homem. Então eu ia trazer quem? Tu estás a ver alguém aqui? Eu sou pá, não me engano. Ah, rapaz, então eu ia te enganar porquê? Eu sou pá, aqui no Jeep mesmo optou bem. Disseste que não viste nada. Não, olha, vim a ouvir música, vocês trazem-me aqui para um sítio dos drogados, até fiz ali dois peões para me lembrar os meus tempos da garotice. Tu não viste ali a fazer peões embaixo? Não, deste bando, deste visto. Então, mas porquê? Estamos aqui a fazer alguma coisa secreta? Já. Depende só de si. De mim o quê? Boa tarde, sou Mutombo, desculpa. Boa tarde, amigo. Como é que se chama? Mutombo? Mutombo Kwanza. Você é nunca, nunca ouvi. Sou irmão. Iguais o quê, rapaz? Mas sim. Sou irmãos. Então, estás a dizer que eu sou teu avô e ele é teu tio avô, é isso? É que andas a peinar a minha avó. Oh, rapaz, não. Estão os dois cagados no mesmo sítio. Oh, não brinquem, mas estou a falar, olha, o que vocês estão a dizer aqui até é perigoso. Vocês, por duas pessoas terem a cor de tal parecida, estão a dizer que nós somos iguais. Olha, que eu chamo já a polícia. Não. Polícia não. Vai. Polícia longe. Até porque a polícia não te ajuda. Eu fui lá onde eles não me ajudaram. Olha. Não te ajudaram, mas tenho-te a dizer aqui que o pai do amigo Dizzy está preso. Outra vez? Outra vez. Ontem fui introduzi-lo, tentar reintroduzi-lo na sociedade. Paguei-lhe uma roupa nova, cortei-lhe o cabelo, a barba, ensinei-lhe tudo o que ele havia a dizer. Chegamos ao hospital, começou a chamar nomes ao Vinícius e ao murro um polícia. Pronto. Deu asneira, foi preso. Está bonito. Pois. Bateu num, mas esqueceu-se que estava lá outro, ainda fugiu, mas depois foram apanhá-lo. Não bem que o teu pai é dos bons. Foi dos bons, é? Já tinha cadastro, já lá tinha estado dentro, por espetar duas ou três navalhadas a não sei quando, dois ou três gajos. Um deles polícia, pronto, com cadastro, foi apanhá-lo e foi lá para dentro outra vez. Ué, que estranho. Então vocês chamaram-me aqui porquê? Vamos lá falar de coisas sérias. Porquê é que vocês vieram para aqui para tão longe e para um sítio destes aqui tão... Bom, seu padre, vamos a matar o Vidal e você também está dentro do plano. Não, esquece isso. Vá, sozinho, até amanhã. Anda cá! Pronto, temos que matar o padre. Vocês disseram que era... Vocês disseram que ele estava dentro! O que é que está a acontecer? Não passa assim, soldinho! Não brinques com essa merda, Dizzy! Nossa senhora. Tu não brinques com essa merda. Isto é uma coisa, ir embora assim dos teus amigos, pá. Eu não, quais amigos? Eu não quero ter nada a ver com estas merdas. Já nós te andámos uma, a ajudar para recuperares o teu carro, a cantar para ti, para ganhares dinheiro, para meteres dinheiro no bolso. Nada. Ai, que eu deixa-me estar calado. Quer dizer, aquele cabrão te fode a vida toda e tu estás-te a cagar para te vingar, andas aí à espera que a polícia faça alguma coisa? Sim, e fica. Olha, queres saber uma novidade? O Vidal foi preso. Não foi chega. Preso não, desculpa. Foi detido para interrogatório. Oh. Vamos ter o... Caralho, como é que se chama aquilo do juiz? Ó, Gildo, ajuda-me aqui. Julgamento. Vamos ter um julgamento e ele já foi intimado por causa das fotos identificarem que foi ele. Não sabes o que é que vai acontecer? Nada. Nada. Nada como assim? O advogado diz que eu tenho todas as chances de ganhar. Uh-huh. Não, mas ainda ontem estive na polícia e eles não me disseram isso. Até porquê?
Mas se eles têm uma fotografia dele, como é que... não são reconhecíveis. Como é que não são reconhecíveis? Eles dizem que não conseguem provar 100%. Pronto, mas o Dizzy vai lá dizer a verdade, que foi ele que me contou que o Bruno Carvalho era ele. Tem nada a ver com isso. Ah! Tu para matares queres que eu tenha a ver com isso? Mas para ir dizer a verdade já não queres que eu tenha nada a ver com isso? Claro. Claro, então... A polícia não faz justiça, pá. Ah, isso tem que concordar com a verdade. Olha, Dizzy. Estás a ver? Passa, pá, de má educação. Senhor Padre, tenha calma. Não, não, é que este rapazola disse-me a verdade, contou-me quem é que me tinha queimado o carro, e agora não quero ir dizer à polícia o que me disse a mim. Ou não, vamos tratar com as nossas mãos. Sim, você não gostava-se de se vingar. Mas porquê se a polícia tem o trabalho dela para fazer? Mas e tu, oh, rapaz, explica-me lá, o que é que tu tens contra o Vidal? Ele já te fez mal a ti. Na verdade, a mim não me fez mal nenhum, mas fez mal ao Gildo. E se ele faz mal ao Gildo, faz mal a mim também. Tu conheces este rapaz há muito tempo? Conheces este rapaz, o Mutombo, há muito tempo? Nunca me tinhas falado dele, ó, Gildo. Com uma impetuosidade comigo. Ele ficou lá em Zong Zong. Ok. Só pá, vamos ver as coisas numa perspectiva que acabou aí. Nós estamos todos juntos na Arca de Noé. E precisamos levar animais connosco na embarcação. Olha, não há assim muitos animais na cidade. Mas a gente pode levar o Vidal. Pegamos nele, metemos na Arca de Noé, e depois eu trato de afundar o barco e vocês safam-se. O sopado não está a fazer nada de mal. Então, olha, vamos lá ver uma coisa. Há uma coisa que eu posso fazer por vocês. Antes disso, vou ser sincero, a gente não vai matar. Vamos só dar um aviso. E um castigo. Vamos de rebentar os dentes de tudo. Eu não posso ter participação ativa no que quer que vocês vão fazer. Você está encapuçado, não sabe. Não. Mas você ainda não sabe o plano. Mas independentemente do plano, eu não vou meter em nada. Posso vos ajudar de maneira indireta, posso vos dar cobertura, mas eu não vou ter participação ativa nenhuma nisso. Eu não tenho nada a ver com este assunto. Você está fazendo um... Não. Eu quero estar longe de problemas com a polícia, rapaz. Mas isso eu disse que é um plano infalível. Então conta-me lá o plano. Já agora quero ver. O plano? Não. Está apontado no meu bloco de notas. Já tens para deitar esse bloco de notas. Eu daqui a nada já vou queimar o papel. Calma. É o seguinte, senhor padre. O plano... iria ser o seguinte. Vocês têm um grupo de coro, correto? Certo. O gaiolo ia ser montado a partir do coro. Vocês iam definir uma data. Uma data para ensaiar. Para uma nova atuação. Para angariar dinheiro para os vossos bolsos. Mas ia ter um final diferente. Durante a atuação, o vosso ensaio... ia ser montado o verdadeiro gaiolo. Iam abduzir o tal de Vidal, correto? E levá-lo para uma localização especificada ainda por nós. Ia ser feito o tratamento do Gildo e de quem quisesse ajudar. E depois cada um dispersava. Mantiam-se incontactáveis durante 24 horas. E seguiam a sua vida como se nada tivesse acontecido. Isso está a ir um pouco de encontro ali ao que o Dizzy disse. Anda para o Dizzy disse... Isto é uma obra de arte. O Dizzy disse que não se ia matar o rapaz nem que se ia fazer nada, que era só um aviso. Como é que... Não, exatamente, estava a reventar-lhe o pequeno pouco. Como é que depois se vai cada um à sua vida? E deixa-se para contar a história. Depois ele vai dizer quem era. Não vai. Não vai ter dentes para falar. Está com uma cabeçada que ele pede a memória. Ele fica logo inconsciente. Opa, eu participo no ensaio e marco o ensaio. Agora o resto que vocês fazem a partir daí não tem nada a ver com isso.
Mas vocês precisam de... Foda-se, ele é só um, cara. Vocês precisam de 4 gajos para quê? Explica-me. O número ímpar não dá sorte. Porque nós queremos ir ao rabo também. E precisamos de alguém que agarre nas pernas. O rabo é só um e as pernas são duas. 3 gajos dá. 3 gajos dá, uma vez. O rapaz agarra numa, o Gildo na outra e tu... E quem é que vai filmar? Não agarra nada nenhuma, que eu não alinho nessas... Quem é que filma? Precisamos de alguém para filmar. Tu queres filmar para quê? Tu queres provas? Não, nós queremos mesmo filmar, sim, para ficarmos com um videozinho. Mas não é... Queremos agarrá-lo, abrir as nádegas, pôr um pau no cu, besuntado com ele e soltar abelhas. Eu vou fazer de conta que tu não disseste isso. Ainda mais, deves imaginar que eu sou contra essas coisas todas que tu estás a dizer que vais fazer. Mas pronto, vou fazer de conta que tu nem disseste isto. Mas claro, é a casa do Mel, não gosta de mel? Não gosta de mel? Fer açúcar? Eu não gosto de nada. Pois estamos. O problema é que se isto fosse a brincar, olha, é ele a ligar-me. Ele quem? O Vidal. Eu tenho que tomar a... Como é que é, rapaz? Tudo bem contigo? Então, o que se passa? Chamadas de quem? Mas até tu não tens um número. Vai com o número à polícia. Então, espera lá. Também te meteram... O que é que eles te disseram na chamada anónima? Olha quem é ela. A desaparecida. Me ligaram. Mas meteram-me aquela cena de um filme português, não sei se tu conheces, tinha um ator que é o Ivo Canelas a dizer: tu estás tão fodido, pá. Tu estás fodido. A mim também. Não, outra rapaz. Está tanta gente que sabe rezar, porque é que havia de ser? Está tudo sim senhor, está tudo sim senhor. Porque está relacionado comigo, só por estarem a rezar. Então toda a gente sabe rezar, homem. Já queimei os papéis, Gildo. Então e como é que é a oração? Diz-me lá, para ver se eu conheço isso. Obrigado aí pelo follow. Está tudo. Então tu vais fazer nosso? Um roleplay também. Mas tu não fizeste a catequese, nem ao menos até à quarta classe. Oi, que isso explica tanta coisa. Isso explica tanta coisa, ai Jesus. Opa, pronto, estamos, tu posso te ajudar em alguma coisa? Não estou a perceber o que é que tu queres de mim, ó Vidal. Queres que eu te dê dinheiro? Não, esquece isso, abandona, não. Ai, moléstias que eu te causei. Sim, senhora, olha que ainda estava... Ainda havia de nascer para ouvir esta. Esta, por acaso... Tu queimas-me o carro, rebentas-me o carro. E eu é que te causei moléstias e ainda tenho que te dar dinheiro. Sim, senhora. Impressionante. Como é essa? Então? Olha, ligar-me a pedir dinheiro. Já viste? Já viste como é que ele é? Olha uma coisa. Na verdade, isto pode ser uma coisa boa. Ele precisa de dinheiro? Diga-lhe que vai... Diga-lhe assim. Vamos fazer aí uma atuação nova para ganhar mais dinheiro. Jogar é perfeita. Mas isso é fácil, isso para ganhar dinheiro ele está sempre disponível, nem precisava de ter então, nenhuma dívida mais uma razão para o senhor padre. Vamos apanhá-lo já hoje, pá. Plano infalível. Apanhá-lo já hoje. Então, mas olha, essas coisas em cima do joelho dão sempre a geneira. Exatamente, isso também é verdade. Mas o que é que está a geneira? É de chamar já e vamos a ter um ensaio todos juntos e prontos. Vou-lhe já ligar a dizer assim. Será que ele vai cair no caiolo? Tu estás com falta de dinheiro? Vamos marcar o ensaio? Oi. Parece um garoto da escola a dizer que não está com falta de dinheiro. Está com falta de amigos verdadeiros. Amigos verdadeiros não metem o fogo ao carro dos outros. Estou no VR, estou no VR. Faz merda toda a gente e depois quer amigos verdadeiros. É mesmo uma criança. Entrei anteontem. E estamos olha, aí, estamos aí. Nem sei o que vos diga. Rapazes, eu nessa parte do ensaio isso eu ajudo-vos. A partir daí é que estou fora. Não me meto no resto. Olha,
todos. Espera aí que ele pôs aqui uma coisa, recebi aqui uma notificação dele. É, vocês é que sabem, vocês é que fazem parte do coro. Todos têm uma careca para ser descoberta. Obrigado, obrigado. Opa. Olha, está aqui um rapaz à tua procura, Dylan. Já viste? Também não estavas aqui no VR? Isso que é uma Malaquias, já trocaste o número outra vez. Só Sabaninho. Já ligo. Já que estamos no nome de quintal, que são do topado. Minha contacto no tio Zamo. Ao apanhar o Samuel. Ok. Então, mas isso é coisa mais normal. É normal, é? Claro. Como é que é normal? Apanhar um criminoso e assassino. Você só devia estar tu orgulhoso. Tu não podias ter dito, mandaste-me que... para a boca do lobo. Eu pensei que eu soubesse, sabia lá eu. Eu, o Gildo é que fez isso. Eu não sabia, o padre. Afinal, foste tu, Gildo. Eu, por acaso, pensei lá que sabias. Até porque é que tu não me avisaste que hoje dava-te na mesma? Ainda mais para apanhar um criminoso. Se fosse com a gente, com ele. Oh, rapaz, tu lá sabes o que é que eu já passei na vida, homem. Okay. Uma vez estive preso numa tribo na Guiné-Bissau. Onde? Em Guiné-Bissau, em África. Estiveste preso? Preso numa Olha. Tribo. Olha! Eles não te comeram? Estavam para comer. Pois, tive já certo. Tinham a fogueira acesa e tudo. Quando chegou que a malta... Tem algum que não gostam de mel. Foda-se, riu-se a piada do rapaz, caralho. Que é até triste, vocês são os amigos de merda. Ele desforçou-se aqui na piada e ninguém se riu. Dava a rir para dentro. Não estamos numa época de risos neste momento. Pois é, rapaz. Pois é. Nem de mandar piadas, não é, Gildo? Estava dizendo uma verdade. Mas pronto. E fizeram-me tudo, homem. Ainda me falta o dedo pequeno aqui do pé direito. Cortaram-me o dedo, o hospital. Nunca abri a boca, nunca disse nada. Eu estou habituado a lidar com a pressão desde que nasci. Percebes? Era o Samuel que me ia intimidar a mim. Tu estás a brincar comigo. Não há uma coisa, pensa comigo. Tipo, ele para andar com alguém das duas uma. Ou anda porque está a obrigar essa pessoa a andar com ele. Ou então coisa boa não é. Opa, sei que eu neste momento tenho aqui o pai do Dizzy atrás de mim. Meu pai está atrás de si. Porque acha que fui eu que o denunciei à polícia, ligou-me a ameaçar, pedir-me 500€, como eu dava 500€ ou me matava. Ui. Tenho o Samuel, que agora já sabe que eu sei que ele não é o bispo nada, que também provavelmente acha que fui eu que levei até vocês. Também tenho o Samuel atrás de mim. O Vidal, com esta história, também está fodido comigo, também anda atrás de mim. Pronto, eu neste momento tenho a cabeça a prémio nesta cidade. Olha, pensa, podemos matar todos. Mas peraí, isto não pode ser assim, tipo, feito à toa. Pois não, por isso é que eu não quero problemas com a polícia, porque só eles é que me podem defender. Aqui o seu amigo. Só eles é que podem defender. Desculpa lá, Gildo, tem de corromper, caralho. O que a polícia faz, pá? O seu Danisca safou nessa situação de Samuel. Como assim? Como é que ele me safou? Que ele disse ao Samuel que nós estávamos a levar para lá para te matar a ti. Ah, pois é, seu padre. Ele pensa que era para ti, que não é para o Samuel. Só que este não é quando estiver a falar com o Samuel sobre isso. Esta é outra personagem. Saudades também. Ah, tu falas com ele ao telefone e tentaste lhe mandar 3 ou 4 facadas. Falca ele ao telefone. Continua a falar para ti, não é mesmo? Não, ele a ameaçar-me e eu a ameaçar ele. É basicamente as nossas conversas. Explica-me lá, como é que és tu a ameaçá-lo e ele a ameaçar-te a ti? Como é que tu no meio dessa conversa metes que me estavas a levar para lá a mim para me matar? Então, para te safar a ti e para safar o Gildo. Ah, ele disse que eu queria matar o seu pai. Ou seja, porque ele começou a desconfiar do Gildo e disse isto nem era para ti, mas por sorte estavas lá e acabei de matar, porque o Gildo estávamos à espera do padre para o matar. Assim, ele liberta a ti e ao Gildo da situação. E pensam que não nos damos mal contigo. Quando é que vai ser a estreia desta novela? Então, rapaz, olha, agora é que vem a novela a sério. Vai passar em canal. O número anónimo que me liga todos os dias. Até já estava com saudades de não me ter ligado hoje. Olha, querem a mim ligou uma maromba e tudo, pá. O que é que tu queres hoje? Vais pôr um filme ou uma música? Ou vais contar uma passagem da Bíblia como nos outros dias? Seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. A verdadeira novela mexicana. Seja feita a vossa vontade.
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas. Ele está a meter uma gravação do Pai Nosso em brasileiro. São, mas lembra. Ganhar tipo posto novo. Oh rapaz, tu sabes que o que tu estás a fazer é heresia, não sabes? Tu estás a usar o nome de Deus. Tu estás a fazer heresia, estás a usar a palavra de Deus para o mal, rapaz. A polícia vai-te apanhar. Vou-te avisar. Vou-te avisar. Eu não tenho medo de ti, que sejas tu quem fores. Deus é grande e não dá. Já, o Arsene anda aqui, o Arsene anda aqui. Branco é o seu cabelo, negros são os seus dias. Ele disse isso para ti? Isto foi uma ameaça. Estou a sentir boada bem. Estou a sentir uma ameaça boada bem pensada. Caralhos, me afodam. Olha, ainda mais esta. Pronto, junta aí mais um. O pai aqui do Dizzy, o Vidal, o Samuel e agora este aqui que eu não faço ideia quem seja. Sim, senhor. Uma admiradora secreta, não é? Nossa senhora, onde, você... Onde deve ser lá para ser tudo. Mas olha uma coisa. Boa, Paulo. Boa, muito boa, Paulo. Estás aqui metido numa rica vida. Mudaste para Los Santos para ver se a tua vida acalmava um bocado e bela merda que aqui está montada. Sim, senhora. Ainda andas a pinar a minha avó. Oh, rapaz, tu és isso é que eu não te admito. Atenção, avô, minha fé calma. É santa. Tenha lá calma. Não vale a pena também estar em casa. Então, estamos em família. Oh, Gil, já viste este caralho chamar-me avô e que eu ando a pinar a avó dele? Pelo amor de Deus, eu tenho uma imagem para manter nesta cidade. Ele diz isto aqui. As pessoas, olha que as pessoas pensam de mim. Pois é, tu ias a um padre confessar-te, a um padre que dizem que anda a... Olha, está-me a ligar outra Olha, é mais rápido um padre que andasse a pinar uma mulher do que um padre que não pina. Isso é certo, oh, capaz rapaz, de querer-me pinar na minha. Que idade é que você tem, senhor padre? Desligou, deu dois toques e desligou. Eu tenho 48 anos, rapaz. Ah, então, para pinar ainda está... Peraí. Ainda está jovem. Opa, foda-se. Isto não dá para pôr em voz alta. Agora é a Ave Maria. Oh, com caramba, está bonito. Está bonito. 666. Saiu de Zambizanga. Saiu de outro Zambizanga para vir para uma novela mexicana. Tu estás a brincar com assuntos muito sérios. Tu estás a brincar com assuntos que tu nem sabes o que é que são. Estás a brincar com assuntos. O pão já está todo borrado. Nós precisamos de. Até porque se nos acontecer alguma coisa, estamos com um pau, ah, né? O Mel tinha que vir. Deus nosso Senhor ajuda. Opa, mas a questão é que ele tem um alvo nas costas, não é? Nhá. O caninho é para se estender. Agora não falou. Ai, Jesus. Também uma coisa é certa. Quanto menos inimigos... Onde é que tu queres que eu bate contigo? Anda tu ter comigo. Menos setas apontadas às costas dele. Também anda mesmo com o Mel no rabo. Olha, agora está Jesus. Só me ligou para me dizer 666, se ele disse em inglês 666, e pôs uma música assim, parecia dos filmes de terror. Estás a ouvir, temos que começar a tratar deles, João. Mas como é que vamos tratar? Olha, deste, mete já aqui a mão assim, se for para tratar deste, sou o primeiro a aparecer na frente. Tá, mas já o senhor padre. Vidal, nós ajudamos com isso, né? Exatamente, era isso que eu ia dizer. Uma mão lava a outra. A questão é, você tem muitas setas. Um passo de cada vez. Primeiro tratamos daqueles que sabemos. E depois tratamos do resto. Então, e como é que eu sei que a gente consegue apanhar este? Garantias é que eu tenho que se vos ajudar com o Vidal, vocês me ajudam com este. Vamos nos esforçar, não é? Tipo, quando tem tensão. Sempre pode ir com isso. Não. Para mim conta os resultados, a intenção para mim não conta nada. Eu ajudo-vos com o Vidal se vocês me apanharem este gajo e se lhe limparem o sebo. Já. Até como é que tu vais encontrar se tu não sabes quem é? Um passo cada vez, não é? Tipo, não é assim, não vamos imaginar aqui 21 mil planos para fazer. E mete-te estamos dentro. Pois tu estamos dentro. Sou padre. Sabe que é que ele está a brincar com assuntos sérios, ele está a brincar com o número do diabo e a pôr as orações. Isto aqui pode trazer mesmo problemas. Padre, você vai-me ouvir ou não? Ai, diz. A pena está indo no bolso. Ao tratar do Vidal, eu tenho 90% de certeza que estamos a tratar da mesma pessoa.
Olha que agora é essa que me deixaste aqui com a calça na mão. Também não me admirava nada. Tu achas que é que 90% não são 100%? Claro que é. Então, ligou para mim a fazer-me o mesmo. Ligou para si a fazer-lhe o mesmo. Ele ligou-me a falar disto de rezas. Ele já está habituado a fazer isto desde o tempo do Bruno Carvalho. Pois. Também punha rezas e coisas assim. Ah, punha outras coisas. Ligava para o Agildo a fazer estas ameaças também anónimo e caraças. Agora está a fazer para ti. Já fez para mim. Quem que será que tem o nosso número de todos e está habituado já a ligar em privado e fazer estas chamadinhas? Que coincidência, depois de darmos a dar mal, ligarem logo para mim e para ti. Quando não há mais ninguém que fizesse uma coisa destas. Olha, mas vocês têm certeza daquilo que vocês estão a dizer? Estou dentro. Tenho quase certeza, mas também... Meta-me aqui no meio. E não volto a repetir esta merda. Estou dentro e é agora ou sai já. Está fechado. Vamos todos dentro. Amém. Vamos todos dentro. Vamos falar com o Luís e vamos marcar um ensaio. Caraca, mas agora é preciso falar com o Vidal, que ele agora não fala para mim. Também não precisa ser feito hoje, não é? Calma. Eu liguei-lhe agora. Era só para testar uma coisa aqui no telefone. Mas deixa lá aí um bocadinho de pão aí, seu padre, faz favor. Tu achas que eu não trago comer comigo? Eu estou a comer no hotel antes de sair de casa. Liga ao Vidal. Sei que não tem dinheiro e estamos num dia. Que o sapato ligou para a gente marcar o ensaio. Se ele foi convidado ou não. Tô! Olha, sabes que nós temos os nossos altos e baixos, mas eu estou a precisar de dinheiro, o padre também me ligou. Temos que marcar para aí qualquer coisa para ganharmos dinheiro. Ele diz que era 90%. Ainda há uma margem muito grande de não ser ele. Eu quero é concertos, pá, para a gente pedir dinheiro às pessoas e ganharmos. Tens a certeza? Ou com caramba. Ou caralho, a chover. Foda-se. Com caramba. Ou com caramba. Mesmo comprimidos. Isto não tem aqui nada abrigado. Ou com caramba. Traz a moto, Gil. Tem ali uns guarda-sóis. Anda para aqui que tem uns guarda-sóis. Anda para este. Estamos mais à vontade, não vais aí incomodar aí o senhor. Ele disse que a gente podia estar ali. Mas ele não precisa de ouvir aquilo que a gente está para dizer, não é? Já viste o frio que está ele de cabas? Ora, é malucos para tudo. Foda-se mesmo o meu fatinho, pá. O meu sapatinho de cagar ao mato. Mandas para aqui, peço para a missa. Estava solto, caralho. Ah, está bom, solo. Olha quem é ele, olha quem é ele, sai da chuva. Olha o gajo que tem ali na boa. É que o Vidal te disse. Ah, mas vou chorar que não tinha amigos e blá blá blá, que não tinha. Que tu desconfiavas dele sem fazer nada. E aí disse: mas fizeste mesmo, Vidal? Pois, mas ele não sabe. Ele sabe porque eu lhe contei. Porque é que não admites? Olha, porque é que o padre tem que acreditar em ti, o caralho. Pá, em vez de admitir e tornar-se uma boa pessoa, não, ele continua a mentir até ao fim. Meus amigos, ei! Ai, ai, ai! Ei! Olha! Oh, Gilda! Ai! Caramba! Gilda!
Onde é que está o bicho? Onde é que está o bicho? Já matei. Oh, com caramba, senhor Izzy! Senhor Padre! Oh, meu Deus! Senhor Izzy! Oh, com caramba! Vou ficar sem o colhão! Vou chamar a ambulância! Eu posso ter filhos com um colhão só, seu Padre, ou não? Oh, meu Deus! Espera, me chove mais, Gilda. Espera aí. Vamos ali para debaixo deste. Ai, Gilda. Ai. Ok. Calma. Gilda, cuidado que pode haver mais. Oh, com caramba. Tenha calma. Senhor Padre, consegue uma vida? Senhor Padre, aguente. Tenha calma, tudo vai correr bem. Nossa mãe. Esta ambulância, Gilda. Nossa, minha ambulância. Você não tem calma no meu tapete. Apanhou mesmo na perna, pá. Tenham calma. Isto é preciso manter calma. Padre, vê, você podia morrer hoje ainda. Eu vou ficar de vigia, Gilda. Vou ficar de vigia, não vai vir outro, Gilda. Você mordeu-me aqui na perna, quase que ficava era sem nada, rapaz. Você tem que pinar. Não sei nada, não está bem sangue dessa maneira. Tenho que me meter a respiração. Quase que se eu quisesse é que já não podia, que ele mordeu mesmo aqui ao lado. Ai, Jesus. Mano, veio um puma e me mordeu aqui duas pessoas. Mas não tem bicho. Ora, estou muito atento. Por sua causa, seu padre, nunca mais duvido da minha amizade. Tenho calma, vai tudo correr bem. Vai ajudá-lo. Ora, cada vez chove mais, Gil. Nunca duvido da minha amizade, está a ouvir, seu padre? Minha aldeia, se tem todos lá. Podia ter-me ido embora e... Fiz tudo para salvá-lo! Ai, eu é que me queria ir embora! E eu tentei bater no puma para salvar-te! Eu ainda é que me queria... Se vocês... Quando eu vos disse que se não, se vocês me tivessem deixado ir embora, nada disto acontecia, caralho! Olha, filha da puta que eu tentei salvar e nem mal agradecido, vá para o caralho! Não fales assim para o teu avô! Mas afinal você pina ou não pina a avó dele? Não pina nada, mas se tenho fama, quero ter um proveito! Pois assim, estendido aí no chão não vai ter proveito nenhum, na verdade. Ai! Tenha calma. Pelo menos que sirva para mandar nesse merdas que anda aí! Se é o avô, tens que obedecer ao teu avô! Eu conheço este puma, pá! Este puma. Olha lá em cima! Gildo, vem outro! Gildo, está lá em cima outro, olha! Este puma era do Vidal! Cá! Vais lá? Não. Sei lá, hoje ele está a chegar. Não, vou. Eu vou ficar aqui com eles a protegê-los. Não se preocupem que eu estou aqui a proteger-vos. Está ali outro puma. Deve ser da mesma família, não deve ser fazendo. Da mesma. Não sei. Mas espera que ele não venha direitinho a mim. Olha. Ó Gildo! Ui, ele vem a correr. Ai, senhores. Gildo! Oh, com caramba! Ui. Só foi esse pato, mano. Ora! Mas onde veio, onde saiu esse, devem haver mais. Caramba, o médico também nunca mais chega, cada vez sobe mais. Tenham calma, senhores. Oh, bom! Ai, Pereira do caralho. Barbalhão. Lá tem isso. Ok.
Caramba, mas fica atento, olhos atentos, Gildo. Olha o outro, Gildo, está a vir outro, está a vir outro, lá de cima. Obrigado aí pelo follow. Calma, senhores. Porra! O Gil está a jogar bola em coelhos. Onde é que está? Onde é que estão os médicos? Onde é que está a ambulância? Tenham calma, senhores. Conseguem-me ouvir? Acorda! Dizzy! Ai, estou a poupar energias até chegar a... os bombeiros. Ok. Eles vêm aí! Dizzy, não te deixa adormecer. Dizzy! Acorda! Quando... Oh, mãe, vou... Não quero ir para a escola. Calma. Eu não quero ir para a escola. Ah, Gildo. O Dizzy está a ter alucinações. Não adormeças! Não adormeças, ser forte! Tens que ser forte! Pensa no Benfica! Pensa lá nesse jogador que tu disseste há bocado a marcar um golo de cabeça! Pensa nos seus 50 euros que perdeste! Mas não tens de dormir! Estás-me a ouvir, Dizzy? Meu Deus. Gil, onde é que estão os médicos? Nossa mãe. Um caramba. Gildo, outro puma. Ataca. Obrigado, obrigado, Mel. Eles já deram Mel. Algum sinal de vida. Não sei, senhor padre. Sabe se eles estão a vir? Eu não sei, senhor padre. O Gil disse que eles estavam a vir, mas... Temos que aguardar, senhor padre. Tenha Bebe calma. Água, burro. Bebe sim, senhor. Por acaso já estava pronto para pegar ali na garrafinha. Caramba, cada bicho abre-me. Atchá! Cada vez já mais. Onde é que estão os médicos? Gildo. Se os médicos não vierem. Temos que ter fé. Afinal, contas eu sou padre. Mas eu não sei se o senhor padre tem assim tanta fé como tu pensas. Liga alguém. Oh, com caramba. Veja o número de alguém, do Benjamin, do Luís, do Chinelinho. Tenho tudo aqui no telemóvel. Oh, com caramba. Gildo. Vamos ligar alguém para nos ajudar? Não sei se tenho um dessa gente. Oh, com caramba. Eu vou tentar ligar a Luís. Porra. Não me atende. Ele não me atende o telefone. Os médicos não vêm, não vêm bombeiros, não vem ninguém. Gildo, temos que expor no teu carro. Temos que fazer alguma coisa para os ajudar. Cada um levar o... Caramba. Eu tenho o meu carro ali, se alguém quiser levar, pode-me tirar aqui a chave do bolso.
Que só conduz a Gilda. Gilda. Meu padre, tenha calma. Dizzy, tu consegues me ouvir? Eu acho que ela adormeceu, Gilda. Dizzy, acorda. Está consciente. Tem calma. Olha a puma. Gilda. Mais um puma. Onde? Aqui, aqui, aqui. Aqui à esquerda. Perto. Oh, com caramba. Tenha calma, senhor padre. Calma, senhor padre.